Onde é que vai, minha filha? Vou caminhar por aí. Outra vez? É, vovô. Mas você não vê como está aí toda desarrumada, despenteada? Está como era antes. Não, não, não. E digo o que disser, você ainda está casada, minha filha. Ai. Não. Ai, me deixa, vovô, por favor, me deixa. Já cheguei. Ah, Maria. E agora, por que está tão triste? Parece um frango empanado. Eu estava aqui pensando nesta vida tão pobre que levamos, Maria. E nesse casamento da Maricruz, que a mim não agrada nadinha esse casório. E o que vai acontecer depois? Eu já estou velho, Maria. Ah, que velho o quê? Velho é o mundo. É, velho é o mundo. Mas eu também já estou muito velho, Maria. Muito velho. Eu não sei o que vai ser das minhas duas netas no dia em que eu faltar. Ah, não pensa nisso, não. Ah. Ainda vai ver os seus bisnetos. Antes de Deus chamar o senhor. Oh, mas isso seria muito bom. Eu apenas peço a Deus que me dê forças para botar nos trilhos minha neta Maricruz. Ah, meu Deus. Para não cometer nenhuma barbaridade. Por que está pensando isso? Ah, do jeito que é estourada essa minha neta Maricruz. Não sabe do que ela é capaz agora que anda tão apaixonada por esse Otávio. É capaz de qualquer coisa. Maricruz! O que é? Não quero conversar. Por que você tá assim? Porque eu tô com vontade. Mas vão dizer que você tá louca. Eu não ligo, podem falar o que quiserem. Tá atrás de mim por quê, José Antônio? Ué, por nada. Vai embora agora. Mas o que eu te fiz? Não fez nada. Mas eu não quero falar com ninguém. Nem com o seu Otávio? Com ele menos ainda. Mas ele me disse que vai construir sua casinha. Ele que não se atreva! Eu não quero nada dele, nada! Mas você vai ficar andando assim feito louca a vida toda? Não interessa, assim que eu gosto de andar. Não vai se arrumar? Não. E não fica me seguindo, não. Porque senão eu te jogo todas as pedras que eu achar pelo caminho. Seu Otávio quer que eu a siga, mas eu já cansei. Ela fica andando, andando, não sei quando vai parar. É como se estivesse louca. Você sabe? Eu sempre quis ter um colar de muitas cores. Desses que brilham muito. Mas ninguém nunca me deu. E também, como é que eu posso comprar, não é? Mas agora eu vou fazer esse aqui. Você gosta? Eu vou mudar o seu nome. O que eu te dei não é nome de bicho, é nome de gente malvada. A partir de hoje, eu vou te chamar de Mico. Miquinho. A Lúcia e aquela prima dela têm colares, têm brincos e um monte de pulseiras legais. Mas não tem problema. Agora eu quero ficar sempre suja, despenteada e descalça, pra ele não me olhar nunca mais. Ai, Virgem Maria. Que coisa horrível eu tô sentindo bem aqui dentro. Por que não me faz esquecer o Otávio, hein? Por quê? Eu quero esquecer ele. Sai, José Antônio! Não é o José Antônio. Pra que você veio? Não quero conversar, vai embora. Mas eu quero conversar. Mas eu não. Veio pra quê? Pra te dizer algumas coisas. Eu não quero ouvir nada de você. Maricruz, não esqueça que me ama. Não, isso era antes, agora não. O que é isso? É um colar. É de quê? De sementes, não tá vendo? Ah. Ei! Quem tá fazendo sou eu, porque pra mim ninguém nunca comprou um colar. As outras têm colares, pulseiras, vestidos, sapatos. E eu sou uma piolenta. Por isso que ninguém me quer. Quer que eu te compre um colar? Não, não quero nada seu. E olha aqui, sai daqui, sai daqui. Não me olha mais na cara. Você não tá vendo que eu tô despenteada, com os pés sujos? Hein? Não mereço que me vejam assim. Agora eu vou andar como eu andava sempre. Não me importa. Maricruz, eu quero te ajudar. Sai daqui. Se voltar a me tocar, eu jogo o que encontrar na sua cabeça. Maricruz, por favor, eu não sou um inimigo. Isso é o que você é pra mim, um inimigo. Por favor, eu peço perdão 1 milhão de vezes por todo o mal que eu te causei. Mas não perdoo, eu não perdoo. Escuta, por favor. Não
quero, não quero, vai embora, eu não Mari quero Cruz, ouvir. Eu vou fazer a casinha que eu te prometi. Mas eu não quero. Mari Cruz, eu vou te dar um pedaço de terra que eu tenho direito na fazenda. E vou te dar pela lei pra ninguém nunca te expulsar. Não quero, não quero nada de você. Ah, Mari Cruz, eu estou dando de boa vontade. Mas eu não quero, eu te odeio. Não me escutou, eu te odeio, eu não Mari quero Cruz, te ver. Mari Cruz, aceito o que eu estou oferecendo. Eu estou oferecendo pelo bem da sua família pra ninguém nunca te tirar daqui e não ter que pedir nunca nada a ninguém. Não quero. Se algum dia eu for embora. Vai embora? Sim, Mari Cruz. Eu vou em breve. É verdade que vai embora? Já te disse que vou em breve. Meu irmão está desesperado para que chegue o momento de eu me despedir dele. Que desta vez, Mari Cruz, será para sempre. Porque não penso em voltar nunca mais à fazenda Narvaez nem a estas terras. Por isso eu quero fazer sua casa. Por isso quero botar legalmente em seu nome um pedaço das minhas terras para que seja sua. E ninguém poder te tirar. Mari Cruz. Eu não quero nada seu. Vá embora se você quiser. Vá embora e não volta mais. O que eu quero é não voltar a te ver nunca mais. Ah, minha filha. Eu vi como você brigou com o seu Otávio. Ele vai embora, vovô. Vai embora pra sempre. Vai embora. Não, minha filha. Não. Não, não. Pronto. Pronto. Eu dei o golpe final dizendo que vou embora. E nem ao menos tenho certeza se vou fazer isso. Eu devo ir? Devo abandoná-la? Será que ela pode cometer alguma loucura? Em que rolo eu me meti? Eu sou um estúpido! O que eu faço? Eu vou ou fico aqui aguentando pelo bem-estar da Mari Cruz? Vai ser como se tivesse caído um raio na minha cabeça. Mas então por que você disse pra ele ir embora, minha filha? Ai, o senhor sabe como eu sou. Me irritei. Aí eu disse que não queria voltar a ver ele. Pra ele ir embora, mas eu não quero que ele vá. Ai, vovô. Pede pra ele não ir embora, por favor. Ai, vozinho, eu tô com um aperto no coração de tanto sofrimento. Assim mesmo também sofreu a sua pobre mãe, minha filha. Mas que destino dessas duas! Que destino! E por que a minha mãe não me leva com ela, hein? Por quê? Porque se o Otávio não me quer, eu quero que ela me leve com ela. Mas você acha que assim como está... pode prender um rapaz como o Otávio? Não está vendo como você está, minha querida? E daí? Pra que eu vou andar arrumada se ele não me quer? Mas você é a esposa dele, minha filha. E olha como anda. Olha, por quê? Porque em vez de chorar, não sorri. Hein? Por que não toma banho? Se arruma bonita, coloca flores no cabelo e canta! Não! Sim! Esconde a tristeza onde ninguém mais veja! As pessoas não gostam de ver tristezas, minha filha. Por aí até dizem que você ficou louca e ninguém quer estar com uma louca, minha filha. Não, vô Ramiro. Sim, Mari Cruz, sim. Como não? Olha, o povo foge da tristeza mesmo sentindo pena. Mas de onde é que eu vou tirar essa alegria? Se eu tô com o coração despedaçado de tanto sofrer. Ora, ora, e de onde tirava alegria antes? Fala! Eu tava triste. Não, era igual, era igual. Você precisa se alegrar. Você não pode deixar que esses que se acham muito, essa gente da fazenda, se alegre com o seu sofrimento, minha filha. Faça eles acreditarem na mentira de que o seu Otávio não te interessa pra nada. Que é porcaria pra você. Que você é feliz sem ele. Olha, manda eles todos irem passear.